é DJ FB, porra. Lançando só o que a estranha quer ouvir. Mas ela veio na minha direção, falou que tava cheia de tesão. Aí eu fui e perguntei se ela aguentava o batutão. Ela respondeu que sim, eu tive que mandar pra ela. Ela respondeu que sim, eu tive que mandar pra ela. Fica de quatro, fica de quatro, fica de quatro, fica de quatro. Eu vou fazer contigo com o Flamengo, faz com o Vasco. Então fica de quatro, então fica de quatro, então fica de quatro. Então fica de quatro, eu vou fazer contigo com o Flamengo, faz com o Vasco. Eu vou fazer contigo com o Flamengo, faz com o Vasco. Bota os pit, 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 que a nação tá dizendo. Pitico pra pedir rápido, pitico pra pedir rápido, pitico pra pedir rápido, é da torcida do Flamengo. Bota os pit, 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 que a nação tá dizendo. Pitico pra pedir rápido, pitico pra pedir rápido, pitico pra pedir rápido, é da torcida do Flamengo. Mas ela veio na minha direção, falou que tava cheia de tesão. Aí eu fui e perguntei se ela aguentava o batutão. Ela respondeu que sim, eu tive que mandar pra ela. Ela respondeu que sim, eu tive que mandar pra ela. Fica de quatro, fica de quatro, fica de quatro, fica de quatro. Eu vou fazer contigo com o Flamengo, faz com o Vasco. Então fica de quatro, então fica de quatro, então fica de quatro. Então fica de quatro, eu vou fazer contigo com o Flamengo, faz com o Vasco. Eu vou fazer contigo com o Flamengo, faz com o Vasco. Bota os pit, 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 que a nação tá dizendo. Pitico pra pedir rápido, pitico pra pedir rápido, pitico pra pedir rápido, é da torcida do Flamengo. Bota os pit, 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 que a nação tá dizendo. Pitico pra pedir rápido, pitico pra pedir rápido, pitico pra pedir rápido, é da torcida do Flamengo.